2, 1. Os adversários estão atacando. Vamos testar. Marcado. Marcy, de plantão. Capa visual como um inimigo. A barreira vai se romper. Dragão, avança a barreira! Barreira no estar! É ótimo! Então é assim que se faz! Essa vai dar tempo! Está além! Barreira foi destruída! Tô. Barreira instável! Meu Supremo está pronto! Logo até que o Ogurão! Vitória!